Olá, boa tarde. Segunda-feira, 11 de julho, está começando mais um Plano de Jogo. Confira os destaques de hoje. Grêmio vence com gol nos acréscimos e confirma a terceira posição no Campeonato Brasileiro. Inter perde a quarta partida consecutiva e técnico Argel Fuchs deixa o clube. Mesmo sem jogar, Caxias conquista a vaga para o gauchão do próximo ano. Paulistas dominam o brasileiro de karatê disputado no ginásio Gigantinho em Porto Alegre. Nos acréscimos, Grêmio vence Figueirense e confirma a terceira posição no Campeonato Brasileiro. O tricolor saiu na frente aos 45 minutos do primeiro tempo. Wallace arriscou de fora da área e fez 1 a 0. O time de Roger Machado manteve o domínio no segundo tempo, mas quem marcou foi o Figueirense. Aos 30 minutos, Ayrton aproveitou a bola mal afastada pela defesa e empatou o jogo. A partida já estava nos acréscimos quando Pedro Rocha entrou na área e tocou para Bobô fazer o 2 a 1. Com a vitória, o Grêmio chegou aos 27 pontos e ficou na terceira colocação. O próximo compromisso do time será no domingo contra o Sport na Ilha do Retiro. É, e já o Inter perde a quarta partida seguida e Argel não é mais o treinador do time. O Inter levou 1-0 do Santa Cruz no estádio do Arruda, em Recife. Foi a quarta derrota consecutiva do time. Keno fez o único gol da partida aos 46 minutos do primeiro tempo. A sequência de maus resultados provocou a demissão do técnico Argel Fuchs após a partida. O Colorado segue com 20 pontos e caiu para a 8ª colocação, a 3 pontos do Flamengo, o último clube do G4, e a 5 do Figueirense, o primeiro colocado entre os rebaixados. O próximo jogo do Inter é justamente contra o líder Palmeiras, no próximo domingo, no estádio Beira-Rio. E o Brasil de Pelotas mantém a série de derrotas fora de casa, mas segue em 7º colocado na Série B do Brasileiro. Rodrigo Nenê. Mais uma vez, o Chavante não conseguiu obter a primeira vitória fora de casa na competição. No sábado, o Brasil foi batido pelo Vasco da Gama por 2 a 0 no estádio de São Januário, no Rio de Janeiro. O primeiro gol da partida foi marcado por Nenê, logo no começo do primeiro tempo. Na etapa final, o Vasco voltou a controlar o jogo e fez o segundo gol aos 26, com Luan, que definiu a partida em 2 a 0. Com a derrota, o time pelotense segue estacionado nos 22 pontos e vai se distanciando do G4. No próximo sábado, o clube volta a jogar no estádio Bento Freitas, diante do Vila Nova. O Vasco lidera a Série B com 31 pontos. Gaúchos vencem na Série C do Campeonato Brasileiro. Os dois representantes gaúchos na competição venceram no final de semana. O Juventude obteve a segunda vitória consecutiva e de virada. O time de Caxias foi ao interior do Rio de Janeiro e derrotou o Macaé por 2 a 1. Davidson fez o gol do time da casa, mas Wallace e depois Felipe Lima viraram o jogo para o Ju. A equipe está agora em 6º lugar no Grupo B, com 11 pontos, 2 a menos da zona de classificação. Já o Ipiranga venceu o Boa Esporte por 1 a 0 em Erechim e subiu para o 3º lugar, também no Grupo B, com 13 pontos. E o Caxias perde em casa pela Série D do Brasileiro. Mas em campo, os jogadores festejam o título da divisão de acesso do Campeonato Gaúcho. A cena foi no mínimo inusitada. O Caxias vencia o Maringá por 1 a 0 no Estádio Centenário. Uma cobrança de escanteio começa o foguetório. Os jogadores do time da Serra se abraçam, correm para a torcida, festejam. Não era a comemoração de nenhum gol, mas sim o título da divisão de acesso para a primeira divisão do gauchão do próximo ano. Com empate em 1-1 entre o Brasil de Farroupilha e Pelotas, o Caxias garantiu a vaga mesmo sem jogar. A festa foi grande, mas pela Série D, o resultado não foi bom. O Caxias acabou levando a virada e perdeu para o Maringá por 2-1. Mesmo assim, segue com chances de classificação. Nos outros jogos na Série D, o Novo Hamburgo bateu o Brusque por 1 a 0 no Estádio do Vale. Em Minas Gerais, o São José de Porto Alegre ficou no 1 a 1 com o Vila Nova. Já o São Paulo de Rio Grande foi goleado por 3 a 0 pelo Inter de Lages. E a seleção brasileira vence Estados Unidos e conquista o 11º título do Grand Prix de vôlei feminino. O Brasil bateu as norte-americanas por 3 sets a 2, parciais de 18-25, 25-17, 25-23, 22-25 e 15-9 no tie-break.
A partida foi disputada em Bangkok, na Tailândia. Em 13 jogos, a equipe comandada pelo técnico José Roberto Guimarães perdeu apenas duas vezes. Brasil e Estados Unidos fizeram as duas últimas finais olímpicas, em Pequim 2008 e Londres 2012, sempre com vitória das brasileiras. Na Olimpíada do Rio, as seleções podem se encontrar depois da fase de grupos. A decisão veio no tie-break. As brasileiras conseguiram abrir pequena vantagem no começo e ampliaram a diferença até fechar o jogo com 6 pontos de folga. Paulistas dominam o brasileiro de karatê disputado no ginásio Gigantinho, em Porto Alegre. São Paulo sagrou-se campeão geral da etapa com 408 medalhas, sendo 134 de ouro, 106 de prata e 168 de bronze. Santa Catarina ficou em segundo lugar com 169 medalhas, 50 delas de ouro. Já o Rio Grande do Sul ficou no terceiro lugar geral, com um total de 74 medalhas, com 15 de ouro, 23 de prata e 36 de bronze. No domingo foram realizadas disputas para formar a seleção brasileira nas categorias sub-14, cadete, júnior e sub-21, que vão representar o Brasil no Campeonato Pan-Americano, que acontece entre os dias 22 e 28 de agosto em Guayaquil, no Equador. Participe do nosso programa mandando sugestões, vídeos ou algum recado. Mande para o e-mail planodejogo@tve.com.br. Vamos a um rápido intervalo e já voltamos. O Rio Grande do Sul sediou o Pan-Americano de Patinação, que ocorreu de 16 a 25 de junho em São Leopoldo. E também o Campeonato Brasileiro de Hockey, ou Hockey, que aconteceu neste fim de semana em Gravataí. E quem vai nos falar mais sobre essas duas importantes competições realizadas aqui no estado é o Vladimir Alcorte, diretor da Confederação Brasileira de Hockey e Patinação. Tudo bem, Vladimir? Como é que vai? Tudo bem. Tudo bem? Vladimir, como é que foram essas duas competições? Quem é que foram os destaques? As principais competições realizadas no Brasil hoje, uma de base, né, que foi a de hóquei, que historicamente muitos anos não acontecia no Rio Grande do Sul, então a gente está conseguindo resgatar o hóquei definitivamente no estado do Rio Grande do Sul. E o Campeonato Pan-Americano de Patinação, que foi feito no mês passado em São Leopoldo, que foi a maior competição das Américas já realizado. Então, foram dois grandes eventos que tivemos grandes estrelas, grandes campeões. O Pan-Americano, por exemplo, foram 12 países, pode ver nas imagens aí, está passando o hóquei, né? Foi realizado no Centro de Treinamento da Patins Rai, em Gravataí. E o Pan-Americano foi realizado no Centro Municipal de Eventos, em São Leopoldo. O Pan, como eu mencionei, foram 12 países que tiveram representados. E na competição de hóquei, nós tivemos os estados do Rio Grande do Sul, Rio Grande do Sul, São Paulo e Rio de Janeiro. E os nossos destaques gaúchos, como é que foram nessa competição? A equipe gaúcha aqui, que é a equipe da Patins Rai, ficou em segundo lugar. Ficou bem. Na competição, a Portuguesa de Desportos, uma equipe magnífica também, um trabalho oriundo de um projeto social lá em São Paulo, da Portuguesa de Desportos. O da Patins Rai, aqui em Gravataí, também oriundo de um projeto social, que depois a gente pode falar a respeito do projeto social, que na patinação artística a gente chama de patinação para todos. E no hóquei a gente chama de hóquei para todos. Então, todos esses atletas são provenientes desses projetos sociais. Esse, na verdade, é um projeto feito na categoria de base da patinação e hóquei. Poderia falar um pouquinho mais como é que é feito esse projeto, quem é que faz e qual é o resultado disso? Exatamente. É um projeto que visa resgatar o hóquei, resgatar crianças que estão em situação de risco. E o projeto, ele é totalmente mantido pela indústria de patins Rai em Gravataí, que há pouco mais de um ano montou um centro de treinamentos onde só é realizado patinação. E aí nós estamos lá em Gravataí com cerca de 40 crianças,
né, meninos e meninas. Da comunidade escolar também. Da comunidade. Algumas indicações da prefeitura, algumas indicações do próprio Sindilojas de Gravataí, outras indicações da própria Associação Comercial Industrial de Gravataí e outros que são moradores das redondezas da onde fica a fábrica. E aí o nosso diretor de hóquei da Federação, o Iloir Fazolo, que ele é proprietário da Patins Rai, ele sempre teve esse sonho aí de ter um centro de treinamento e esse centro de treinamento ser voltado para fazer o bem para a sociedade, para a comunidade. E aí a Patins Rai se voltou para a comunidade ali de Gravataí para desenvolver esse projeto. Então tá muito bonito. E agora nossas crianças são vice-campeãs brasileiras, com pouco mais de 9 meses de treinamento, né? Competindo contra equipes fortes, que é a da Casa de Portugal, que veio do Rio de Janeiro, de Petrópolis, do Rio de Janeiro, a Portuguesa de Desporto, que as crianças patinam há 6, 7, 8 anos, e os nossos aqui com apenas 9 meses já conseguiram esse tento aí, bem bacana. Que legal, parabéns pelo projeto. E já que está aumentando aí o número de futuros patinadores e praticantes de hóquei, como é que está a estrutura no estado para receber essa galerinha nova aí que está vindo? Pistas, espaços para praticar? O hóquei hoje, a gente tem uma estrutura bastante precária no Brasil inteiro, né, para atender ao hóquei e à patinação artística. Então, na patinação artística, são onde os clubes mantêm as suas escolas de patinação, que é onde há patinação artística, há o hóquei também. Então, são vários clubes, né, em todo o Brasil. Aqui no Rio Grande do Sul, nós temos filiados à Federação Gaúcha de Patinagem. São em torno de 20 clubes que são filiados. E esses clubes, o único clube que mantém o hóquei ativo hoje é o da Patins Rai, que é porque tem um centro de treinamento. Mas se a gente for para o centro do país, São Paulo, Rio de Janeiro, Petrópolis, tem uma estrutura magnífica com ginásios bem grandes, né, com bastante ocupação para o público poder assistir esse esporte. E em Sertãozinho também, são vários ginásios, vários clubes que atuam por lá, né? A Portuguesa de Desportos, que é um clube ligado à Série A do futebol, né? Não sei qual é a série que está participando da Portuguesa de Esportes hoje, mas é a Série A, Série B do futebol brasileiro, mas é um grande clube. Okay. Então, eles têm ginásios, têm toda uma infraestrutura que eles conseguem manter também lá em São Paulo. Obrigada, então, Vladimir, pela tua empolgação, né, e por participar aqui do programa. Eu conversei com o Vladimir Alcorte, diretor da Confederação Brasileira de Hóquei e Patinação. Muito obrigada. E a gente vai ficando por aqui, mas vocês podem acompanhar o plano de jogo também na internet. É só acessar o canal da TVE no YouTube, o endereço está aparecendo aí na tela. Uma boa tarde, uma boa semana. Tchau.